Hoje compartilho uma linda, uma poderosa oração para fortalecer o espírito. Ela também é para quebrar as correntes, principalmente do pessimismo e do fracasso em nossas vidas. Portanto, ore com muita fé e também compartilhe, indique esta oração a um amigo, a um familiar e tenha certeza fará diferença na vida de muitas pessoas. Ore comigo com muita fé. Em nome de Jesus Cristo, determino com a permissão de Deus Todo-Poderoso que sirvo, adoro, busco e entregarei a minha vida, que toda a corrente do mal está sendo destruída pelas mãos poderosas do Espírito de Deus. Que destrua a ganância em meu coração e todo tipo de vício e dependência em meu ser. Cristo que habita em minha mente, Cristo que mora em meu lar e visita em todos os instantes o meu coração, peço-te com todas as forças do meu ser que liberte da minha mente todo tipo de pensamento contrário, negativo, ansioso e de derrota. Peço-te que preencha em minha mente todo o espaço com amor, o perdão, a paciência, o equilíbrio e a paz do Senhor. Eu não discuta ou brigue por coisas pequenas e insignificantes. Eu me afaste da maldade, da ignorância e do coração duro do outro. Eu cuide de mim com amor, carinho e atenção todos os dias da minha vida. Clamo, clamo e clamo piedade, compaixão e misericórdia tem da minha vida. Deus que me criou e maravilhas tem colocado diante dos meus olhos, perdão eu peço por tudo o que fiz de errado. Perdão eu suplico por tudo que eu disse que desagradou o Senhor. Perdão por tudo que fiz de errado e me recordo. E por tudo que pratiquei sem saber que estava errando com o Senhor. Meu Senhor e meu Deus, gratidão por fortalecer o meu espírito com a unção de milagres, com a unção de cura e libertação. Em nome de Jesus Cristo, eu clamo que fortaleça todos os dias o meu lado espiritual, para que eu tenha força para lidar com qualquer situação difícil ou preocupante. Eu persista, mesmo quando tudo se tornar impossível ou sem solução. E, Senhor, eu te recebo com alegria em meu coração. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela agradável companhia e não se esqueça, o seu like, o joinha no vídeo de hoje é muito importante. Portanto, compartilhe, divulgue e se inscreva também no canal se ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja, sempre te ilumine e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir, e um ótimo descanso.